Cara, eu sempre usava errado. Você não tem noção. E eu tenho certeza que você usava errado também. Almofada de pescoço. Você tem uma? Ah, é bom, né? Viajar. Bom pro carona. Motorista não. Vou viajar, né? Dar aquela cochilada. Mas você sabia que você sempre usou errado? Nossa, eu também usava errado. Você vai ficar impressionado com esse vídeo, com essa dica, porque eu também usava errado. Você usava errado, você sempre usou errado. E ó, vou adiantar uma coisa para vocês. Fica comigo até o final desse vídeo, porque você vai ficar assim, ó. Só vou dar um spoilerzinho para vocês, só para adiantar. Você sempre usou assim, né? Isso aqui para frente, né? Tá errado. Eu vim mostrar para vocês aqui dentro do carro porque é bom mostrar na prática, né? Ai, meu pai. Olha só, presta atenção. A gente usava assim, né? Você vinha aqui, tava viajando, colocava aqui assim, né? Fechava. Mas você reparou que toda vez que você chegava em casa, sua coluna doía? Acontecia isso com você? Toda vez que eu usava no carona, né? O motorista não pode usar. Eu chegava em casa com a coluna dolorida, né? Se você chegava em casa com a coluna dolorida, coloca nos comentários aqui. Vê se não é verdade. Mas não, é verdade. Eu chegava em casa com a coluna dolorida. Agora, olha só. Se prepara aí. Experimenta usar assim, ó. Com a aberturazinha para trás. Tá vendo? Aberturazinha para trás. Olha como que a coluna fica certinha no banco do carro. Coluna encaixada. Olha só como que você tem um descanso pro pescoço perfeito. Caso você durma, né? Ó, dormiu. Descansa aqui, dormiu para cá, descansa aqui. Dormiu, caiu a cabeça para frente. Olha que perfeição. Se você colocava assim, né? Ó, a coluna não fica encaixada. Para você dormir, você não tem apoio. Ó. Você não tem apoio. Cara, eu sempre usava errado. Você não tem noção. E eu tenho certeza que você usava errado também. Então, a forma correta é, ó, vira para frente, coluna encaixou, você não vai sentir mais dor de coluna depois de uma viagem longa de carro. E ó, descansozinho pro pescoço, pra cabeça para frente, ó. Eu tenho certeza que você gostou dessa dica. Então, ó, deixa o like de gostei, se inscreve no canal, compartilha pro amigo, porque acho que todo mundo tem que saber disso, né? E ó, até o próximo vídeo.